no Dubai. O negócio de Lisboa é que por onde você olha, tem uma vista. E isso é muito maravilhoso. Então a gente veio conhecer o Nobai, que é no Miradouro de Santa Catarina. E a gente tá aproveitando porque a partir de amanhã vai começar a chover. Então assim, tá sol em Lisboa, a minha dica é vai pro rooftop, vai pra um lugar aberto, vai aproveitar essa vista, porque essa cidade tem uma luz incrível e tem essa coisa maravilhosa, que são esses rooftops onde os lisboetas se encontram para paquerar e comer. E ontem foi meu aniversário, a gente tá precisando de um lanche pra dar um up na situação. Fala aí. Não tá fácil, irmão, não tá fácil. O Jed foi pesadíssimo. Ontem a irmã reuniu um bloco de carnaval aqui em Lisboa. Mobilização, irmão. A gente fez um bloco de carnaval no bairro Alto, gente. E pra descer a ladeira depois? Olhe, olhe, todas rolando, uma por cima da outra. Parecia uma performance, foi tudo. Viene, empate, empate. Viene, empate. Viene, empate, empate. Viene, empate. Tchau, droga, relax. Parabéns, Caíto. Obrigado. Empate. Vamos conhecer agora o churrasco da graça. Uma dica de uma amiga minha que eu confio muito, que vem sempre a Lisboa e gosta muito de gastronomia e tal. Aqui eles têm esses churrascos que é tipo no Brasil, fazem na brasa. E aí fazem peixe, polvo, camarão. Tem um prato muito famoso aqui em Lisboa que é o polvo alagareiro. Que é o polvo na brasa com bastante azeite. Eu tô louco pra comer isso. E o preço é super bom, cara. O polvo, acho que deve dar pra duas pessoas. Ele custa na base de 10 euros. Boa, né? Eu acho ótimo. Vamos ver se é verdade mesmo a dica de Paula. Valeu, Paula. Você que colabora aqui com o nosso programa. Isso aí, mande sua carta. Ah, ah, pastel oficial. Quando em Belém, coma o quê? Um pastel de Belém, né? Que no caso é apenas um pastel, porque já estamos em Belém desde 1837. Esta iguaria lisboeta que encanta turistas do mundo inteiro. Duas filas para pegar para viagem. A gente vai pegar um pastelzinho e vai comer na beira do rio, porque a gente vai curtir o sunset nessa hora mágica aqui em Lisboa. 1,10. Cabe no orçamento da classe média brasileira? Cabe sim. Vou contar uma história. Quando eu era adolescente, eu fui num restaurante que era do lado da estação de metrô e de trem e que parecia um cabaré, assim, um puteiro, era um lugar super baixo astral. Desde esse dia, eu não tive mais coragem de voltar no restaurante do lado de uma estação. Mas aqui no Rossio, que é do lado da nossa casa, essa estação que é um clássico, assim, é uma arquitetura absurda, é um lugar lindo, tem esse lugar que se chama Beira Gare, ou seja, a beira da estação, que é absolutamente lotado. E a gente passou, tem essas janelas aqui, a gente viu uns camarões, meu amor, uns camarões assim, imensos, coloridos, que brilhavam. E aqui as pessoas comem muito frutos do mar, porque Portugal é todo banhado pelo mar, tem o Rio Tejo também. A gente ficou com água na boca, ficou meio com uma certa inveja dos pessoais que estavam aqui a degustar, né? Portanto, pedimos camarões, polvo alagareiro. Mais uma vez, que é o polvo aqui de Portugal. E hoje é um jantar especial de meu aniversário e estamos a comer na beira da estação. O negócio engraçado aqui em Lisboa é o seguinte: você não pede um chope, você pede uma imperial. É um chopezinho. Um imperial a todos. Estava andando aqui por Alfama e encontramos esse restaurante, Cana Verde. A gente sempre procura nos restaurantes mais roots porque é onde a comida boa está. E aqui tem esse fenômeno muito assim dessa turistificação em massa, então eu sempre fico meio desconfiado de restaurante que tem cardápio em 8 línguas, um monte de foto, a comida. E esse restaurante é praticamente uma poesia. Olha esse cardápio, que lindo. O cardápio do dia
É digitado. Digitado não. Datilografado. Em máquina de escrever. E tem uma assinatura aqui, Lisboa, 26 de fevereiro de 2018. Gente, não dá pra ser mais poético do que isso. Que tudo. Ai. E eu amo que a gente tá num restaurante moçambicano. Eu sempre quis ir num restaurante africano. Bom, fui na África, né, meus anjos? Mas... é, não, mas acho que é legal, porque a gente vai poder comer umas coisas diferentes. E, bom, em Portugal tem um enredo com a África inteira, essa coisa de colonização. Então, tem uma imigração africana aqui forte, deve ter umas comidas maravilhosas. Sim, muito bom. A gente tem um pouquinho disso no Brasil, né? Aham. Uhum. Bahia, exatamente. Então, aqui a gente vai poder comer um pouquinho da muqueca, mas com uns temperos um pouquinho diferentes, né? Um pouco diferente. É, vamos conhecer a chamuça, que vem da Índia. Que é o que é uma chamuça? Chamuça é um pastelzinho indiano e virou indo-português, na verdade, porque com as cruzadas eles trouxeram isso pra cá. Então é um pastel frito e pode ser vegetariano, pode ser recheado com carne de porco, que é maravilhoso pra quem gosta. Não, e esse restaurante, gente, é um charme, fica num cantinho. Moçambicano, eu sou louco pra ir a Moçambique. Ai, tô animado. Vamos pedir as comidas que a fome tá batendo. É o seguinte, aqui em Lisboa tem um monte de restaurante que é tipo, é além de tradicional, assim, é quase um palácio, é uma coisa meio barroca. E a gente passa por eles e eles sempre tem uns aquários, lagosta, uns seris que são enormes, assim, são tipo desse tamanho. E a gente sempre fica muito curioso, aí hoje a gente resolveu conhecer um restaurante desse, que é o Leão de Ouro. Olha a arquitetura desse lugar, tipo, tem uma azulejaria por todas as partes. Parece um que você tá num castelo, assim, no campo. É impressionante. A gente pediu um polvo à lagareiro e um bacalhau à lagareiro. Lagareiro é a churrasqueira. Ó, acabou de chegar. Eles fazem na brasa. É uma comida super tradicional de Portugal. Tem muito a ver também, acho que, com a culinária brasileira. A gente pegou muito deles, né? Cebola, alho, frutos do mar. O refogado. É impressionante quando você chega em Portugal, como você vê as semelhanças. A gastronomia portuguesa tem muito a ver com a gastronomia brasileira. Então, aqui, vamos embora, vamos comer, gente. Tô achando o máximo, parece que eu tô em outra época. Quando eu vim pra cá, eu mandei uma mensagem pro meu amigo chefe Felipe Bronze, que trabalha no GNT, vários programas, vários restaurantes lá no Rio. Ele falou assim: Caio, esse lugar é a sua cara. Cervejaria Ramiro. Lembra um pouco o Braseiro na Gávea lá do Rio. Quem é do Rio vai entender o que eu tô falando, que é aquele lugar meio botecão, onde o pessoal vai tomar um chope, comer um monte de coisa. E a gente já tá impressionado com a quantidade de marisco que tem aqui. O menu é meio cafona, no iPad, né? No tablet. Mas aqui tem umas coisas que ele falou que a gente tinha que provar. Tô muito curioso, a gente vai pedir um pouquinho de cada coisa pra fazer uma degustação do marisco Portugal. E esse lugar é um clássico, assim. Ele é até um pouco turístico, mas acho que é um ponto obrigatório pra quem quer conhecer mesmo a gastronomia do mar de Lisboa. Esse percebes é como se fosse aquele lodinho do fundo do mar. Assim, ó. O marisco. Delicioso. Olha o tamanho das patolas, bicho. Sapateiro é um siri. Ultra tonificado. Whey protein. Toma bomba. Malha na body type. Imenso. Das melhores comidas de Lisboa. Agora esse percebezinho aqui, ó. Isso aqui com um chopinho, saúde a todos. Obrigado por acompanhar na estrada. Se inscrevam aqui no canal. Quando vierem a Lisboa, venham aqui, ó.